fire I'm burning up inside. Touch the flame, don't turn away. I need to know it's you. I'm on the outside looking in, and this world around me is getting colder. I don't know where we can begin, but our body's getting closer now. Give me one chance, let me feel your touch. Touch from within. Give me one chance, let me feel your touch. Touch from within. In your eyes I can see fire, I'm burning up inside. Touch the flame, don't turn away. I need to know it's you. In your eyes I can see fire, I'm burning up inside. Touch the flame, don't turn away. I need to know it's you. I'm on the outside looking in, and this world around me is getting colder. Don't know where we can begin, but our body's getting closer now. Give me one chance, let me feel your touch. Touch from within. Give me one chance, let me feel your touch. Touch from within. Alô! Muito boa noite aí, pessoal. Como é que vocês estão? Tudo bem? Boa noite aí, Doug, Matheus, Diego, Físico Climático, Kevin, David, Carlos, Doni Souza, Edevis, Lucas, Manassés, Jackson, Gedi tá por aí também, nosso grande amigo. O Ricardo, cara do TI, também vai participar aí. Muito boa noite para todo mundo, pessoal. Espero que estejam aí todos muito bem nessa sexta-feira. Hoje a gente tem vários assuntos interessantes para tratar. Eu coloquei dois destaques aí no título que realmente são bem interessantes para a gente discutir. É claro que eu não tô sozinho aqui, além dos meus amigos, eu tenho o patrocínio dessa vez, olha só, da Campus Party. Se você quiser ir para Campus Party com um descontão, acesse o nosso Twitter, tem um post fixado lá na nossa home do Twitter com um desconto para você que vai comprar ingresso aí da CPBR do ano que vem, beleza? Então acessem lá e confiram @blogdeolinux, beleza? Hoje eu tô aqui com os meus amigos Ricardo, o cara do TI. Fala aí, Ricardo. Fala aí, meus queridos e queridas. Tudo tranks? Mais uma live com polêmicas, ou não também? Dá uma baixada no volume aí que ficou meio estourado. Ficou a época que eu tava fazendo a gravação. Pera aí, já vou uma. Desculpa aí o pessoal que tava, né? Ficou ensurdecido. Bruno, do canal Uninerds. Opa, Gil, e aí, tudo bem? Vamos entrar nesses assuntos aí e falar com a galera. Tudo ótimo. Renato aí, do FastOS. Agora ficou bom. E aí, gurizada, beleza? Beleza, agora ficou bom. Pode até aumentar um pouquinho aí, Ricardo, só um pouquinho, tá? Muito boa noite, então, para todo mundo. A gente tem alguns assuntos mais ou menos polêmicos, né? Sempre tem algum tipo de polêmica envolvida, no fim das contas, que são os assuntos que a gente traz para cá, que merecem alguns debates. Deixa eu mostrar para vocês aqui as novidades mais recentes do blog de Onino. Para quem acompanha a gente aí, lá no geolinux.com.br, acesse a nossa loja também, geostore.com.br, para conhecer os produtos aí relacionados ao mundo Linux e open source que a gente oferece. A gente teve aí uma manchete da Canonical procurando um novo engenheiro para trabalhar no Ubuntu Desktop. Beleza? Essa é uma das coisas que a gente vai discutir. A Valve lançou o Artifact, um novo card game aí baseado no universo do Dota 2. Com versão para Linux já no Day One, que é uma coisa bem bacana também, recheado aí de polêmicas e coisas do tipo, especialmente o preço. Tivemos uma manchete bem legal aqui do Linux e do Blender sendo utilizado pelo nosso grande
representante do Brasil nesse segmento aí, o Cícero Moraes. Para quem quiser saber mais sobre o Wartong Blender aqui, que é um plugin do Blender que ajuda aos fabricantes, o pessoal que trabalha com medicina e cirurgia, a fabricar prótese e parafusos cirúrgicos. Red Hat de mãos dadas com a Unicef. Também tivemos aqui um especial Black Friday com a Banggood, na verdade um late Black Friday, né? As coisas que sobraram da Black Friday que eles estavam liquidando. Tema Flat Remix GTK para o Ubuntu e para o Linux Mint, para você deixar sua distro mais bonita. E a Suzy também inicia preparativos para a conferência global em open source. Eu acho até que a gente teve mais coisas aqui a respeito de algumas informações interessantes. Um artigo aqui discutindo se a conexão 5G do Brasil vai ser uma realidade próxima. Eu fiz um artigo também a respeito dos parâmetros de utilização do Proton, né, para quem gosta de jogar na Steam com Linux, esse tipo de coisa aí. Então vale a pena você dar uma passada no blog e conferir tudo isso na íntegra. A gente vai dar enfoque especial em alguns aqui. Uma das manchetes que a gente fez aí recentemente, deixa eu até voltar aqui para encontrar ela, foi a respeito do Fedora. Fedora 31 pode deixar de ser produzido, segundo os desenvolvedores, ou pelo menos muito adiado. Aí o pessoal já estava comentando aqui embaixo e tal, muita discussão a respeito desse assunto. Eu chamei aqui especialmente o Renato nessa discussão, porque ele é um usuário de Fedora aí há bastante tempo. Renato, o que você achou dessa decisão aí? Dá uma contextualizada para a galera. Eles já fizeram isso, na verdade, na versão 20, que é basicamente adiar um lançamento para tentar se concentrar na otimização de todo o desenvolvimento da distribuição. Eu sei que para muitos que usam o Ubuntu um ano não quer dizer nada, né? Ah, vai ficar um ano sem lançar uma versão, mas para quem usa a Fedora, acostumado a cada 6 meses ter uma versão nova, é um tempo considerável, né? Para quem usa o Ubuntu é até normal isso. Relativamente. Mas, sobre deixar de lançar a versão 31, ainda não é certo, né? Talvez eles só adiem a versão 31. E eu não sei como vai ficar também nesse meio tempo, se eles vão fazer o update como se fosse um rolling release, tipo, para a próxima versão, sabe? Ou se vão, tipo, congelar. É que, assim, o Fedora usa pacotes recentes, mas ele não atualiza todos os pacotes, sabe? Tipo, o Gnome, por exemplo, que é um conjunto de pacotes bem importante para o sistema, eles mantêm uma versão do Gnome para cada versão do Fedora, certo? Então, talvez, se eles fizerem isso, eles adiarem, né? Ele vai manter a versão do Gnome. Vai atrasar, né? Por um ano. Porque o Gnome também lança a cada 6 meses. Vai dar uma segurada. Acompanho junto, né? Então é só essa questão do Gnome. Pra quem usa Gnome e gosta de usar sempre a mesma versão, talvez seja um pouco ruim. Vai ter que esperar uns 6 meses. Mas não é certo ainda, talvez. Pode ser que eles atualizem toda a versão. É meio difícil, mas pode ser. Eu diria que hiato em um projeto que você gosta muito sempre é meio chato, né? Você sempre está esperando coisas novas e tal. Sim. Mas no projeto Fedora é sinônimo de bom presságio. Toda vez que eles deram uma parada assim para analisar melhor e fazer as coisas melhor, saiu boa coisa, né? Na versão 21 a gente teve isso. Mas lá atrás a gente teve também uma decisão importante na época que o Fedora deixou de ser o Fedora Core, também lá na versão 7. Então, esperamos coisas boas, né? Segundo a declaração, se vocês quiserem ler, é só acessar aí o blog, tá? O link aí na descrição. Eles estão esperando reestruturar o projeto Fedora para tornar ele um pouco mais dinâmico na produção e melhorar as ferramentas que eles usam para produzir o próprio Fedora, né? Ajustar algumas coisas assim. E eu fiz questão de deixar claro aqui, o pessoal que fez o anúncio também oficial lá no site do projeto Fedora também deixou claro que não tem absolutamente nada a ver com a compra da IBM lá, que comprou a Red Hat, não tem nada a ver uma coisa com a outra, é algo que eles já fizeram no passado, quando era só a Red Hat mesmo. Então, acho que não tem muito o que se preocupar. Eu gostaria de dizer que, como sempre, a gente vai pegar algumas perguntas, as melhores perguntas, capriche nas perguntas e responder no final da live. Então, fiquem aí, capriche nas perguntas que o pessoal vai procurar depois, beleza? Superchat também, se tiver, a gente responde tudo no final. Ricardo, Bruno, o que vocês acham aí a respeito do Fedora dar uma paradinha para arrumar umas coisas? Bom, deixa eu começar aqui já com a polêmica. Eu acho que é acertado, velho. Né? Para dizer bem a verdade, eu acho que
ficar essa coisa de 6 em 6 meses, eu acho que atropela muita coisa, né? Então, eu acho que um lançamento por ano, eu acho que dá mais tempo para os desenvolvedores e afins conseguir implementar coisas novas, né? Então, eu acho que, por um lado, é bom porque vai conseguir, se tiver algum bug, alguma coisa do tipo, não fica tão atropelado assim. Então, eu acho que é uma atitude acertada da turma aí do Fedora fazer esse... Mas é só uma versão, é só do 30 pro 31 isso, ou 32. A gente tá na 29 ainda, vai ter o 30 e depois isso. Vai ter esse hiato. Então, é que eu já tô me adiantando, então eu acho que é acertado esse pulo, que é assim, é igual o empresário sentindo o mercado. Então se a Red Hat aí, que é a dona do Fedora, vê que deu certo, corrigiu algumas coisas, eu acho que ela pode até implementar. Então, em vez de ser a cada 6 meses, a cada 1 ano lançar, aí eu acho bacana esse tipo de coisa para dar tempo para se implementar correções ou coisa do tipo. Então, eu acho É muito difícil de acontecer, porque eles seguem o cronograma mainline de outros projetos também. Tipo, não, eu tô falando... Todos os outros mudarem também, o que exatamente. É bem difícil. Improvável, né? Bem improvável. É. Mas eu não tô falando dos outros projetos, tô falando do Fedora. Então eu tô falando do Fedora. Então eu acho que. É que o Fedora depende dos outros também, né? Aí é os outros que tem que se virar. Acho que a turma do Fedora acerta em deixar como um projeto a cada 1 ano. Porque ela pode, sei lá, vamos supor o Gnome. O Gnome tá no sei lá, no 28, vai. Aí o 29 tem um monte de problema e o 30 tem a correção. Imagina se a Fedora implementa o que tem o problema, entendeu? Eu acho que é acertado ter esse tipo de espera, velho. Sim, sim. O Fedora nunca implementa o Gnome com problema, é sempre o Gnome Stable. Ele nunca pega a versão... Tá, então vamos supor que o 2.30 seja um Stable e com problema. Então é esse tipo de coisa que eu acho que é viável ela se precaver para não... Pra não ficar sempre ou atrasado ou colocar coisa que não deve. Stable com problema crítico não existe, senão eles não lançariam o stable. É, o unicórnio também não existe. mas pode acontecer, né? De às vezes sair e ter algum problema e tal, enfim. Mas sempre acontece, mas problema crítico. É, se é um problema crítico e passou pra versão stable. É, algum processo no desenvolvimento não teve falha aí, e é exatamente em cima disso que eles estão procurando fazer essa parada, né? Porque eles iam estar ocupados, como é que eu posso dizer, atualizando o método de trabalho deles e de repente ia ficar muito apurado para fazer a produção de uma versão pontual que talvez não fosse implementar tantas novidades assim. Porque se a gente for parar para pensar... Eles querem poder automatizar, né? É que tem muito teste automatizado. Eles ainda não podem confiar tanto nesses testes. Eles querem fazer isso para sobrar tempo. Você que usa Fedora aí, Renato, mais frequente do que a gente, por exemplo. Eu conheço também um bom pouco, digamos assim, do projeto Fedora. E eu sei que se eu instalar o Fedora hoje e eu for atualizando, quando chegar a versão... hoje estamos na 29. Quando chegar a versão 30 e eu estiver usando a 29 e indo atualizando... A versão 30 não vai ter pacotes tão diferentes assim da versão 29. Sim. Tipo um degrauzinho ali. É quase que... Uhum. Só por conta dos point releases que o Fedora tem, não dá para dizer isso, mas é quase um rolling. Um semi-rolling. É quase. Talvez da versão 30 para 31, eles não iam ter tanto upgrade assim se você fosse só atualizando, então vale a pena dar aquela segurada, adiar, suspender a versão e daí lançar. Talvez, eles comentaram assim, vamos pular a versão 31, estava escrito no texto lá deles. Mas talvez eles simplesmente adiem e aí quando estiver pronto eles lancem essa versão nova, ou talvez eles reformulem o nome do projeto de novo, como foi feito no passado. Vai saber, só esperando, né? Para a gente descobrir. Ô Bruno, você tem alguma colocação aí para fazer a respeito do assunto? Deixa eu fechar a janela aqui que tá batendo um sol. Bom, aqui, na verdade, a minha humilde opinião vai ser mais como programador mesmo, que o Fedora eu não utilizo. Então assim, eu vejo que para o desenvolvimento dele isso é bom. Uhum. Porque quanto mais tempo você tem para desenvolver algo, vamos dizer, se espera que melhor fique.
Eu acho que, tipo assim, quem utiliza ele deve estar um pouco chateado, como o Renato, não sei se foi você que falou, que vai ter que esperar um pouco mais para ter mais recursos, vamos assim dizer, novos, né? Uhum. E também eu entendo a preocupação do pessoal que achou que se envolvia com a compra da Red Hat pela IBM. Eu até entendo um pouco a preocupação desse pessoal. Mas como já é uma coisa que já tinha acontecido, então acho que é uma coisa que não precisa se preocupar, não. É só continuar usando e ser feliz com o Fedora se você gosta dele. Boa. Essa é a minha opinião. Boa. Bom, agora na transição de assunto, eu queria chamar a atenção de vocês para algumas coisas. Eu estou aqui me vendo agora que o sol está batendo, estou cheio de bolinhas laranjadas no meu rosto. Tá bonito. Tô dourado. O pessoal disse que eu tava muito branco, tô tomando sol pelas frestas agora aqui. Vitamina D. É o seguinte, o pessoal que tá assistindo aí, por favor, deixa o like se ainda não deixou, tá? É sempre muito importante para ajudar a divulgar. A gente tá com umas 200 pessoas aí na live. Se todo mundo der um like, vai ser muito maneiro e muito mais gente vai conhecer o trabalho aqui do Diolinux e você vai ajudar a gente a espalhar Linux aí pelo Brasil. Agora, uma coisa bem importante que eu gostaria de chamar a atenção de vocês aqui é o seguinte. Eu não vou falar muito sobre o assunto porque tem um vídeo especial dedicado para isso no meu canal Digital Job, tá? A gente falou aí sobre a União Europeia e o artigo 13, eu vi que algumas pessoas aqui do canal me cobraram para falar sobre esse assunto, beleza? Então eu realmente quero dizer para vocês que eu fiz um pronunciamento a respeito disso, gostaria que vocês assistissem, eu vou pegar esse link aí e vou colar aí no chat para vocês poderem assistir, tá? Podem ver depois, podem ver agora, quando quiser, mas se você sair agora, você vai acabar perdendo a live, salva aí para ver depois. Então tá aí no chat agora, confiram, que é uma coisa bem importante, eu nunca vi a Google fazer um vídeo daquele tipo, então me chamou bastante a atenção. Mini spoiler, eu também estou terminando de subir o meu vídeo que eu fiz sobre o assunto. Show, show de bola. O segundo assunto mais... trend aqui da nossa live de hoje é, na verdade, uma coisa relacionada a Canonical e ao Ubuntu. Eu mesmo já critiquei aqui a Canonical e o Ubuntu por dar aquela impressão de estar deixando o desktop de lado, sabe? Quando eles deixaram o Unity de lado, eu fiquei naquela tipo, putz, mais uma SUSE, mais uma Red Hat, legal para a empresa, mas é uma pena ao mesmo tempo, porque o Ubuntu abriu caminho para todo o resto praticamente, né? Goste você do Ubuntu, não. Ele ainda é meio que o Linux para quem é de fora do mundo Linux. Falou em Linux, os caras enxergam o Ubuntu. E agora com a interface GNOME, a interface do Linux, entre aspas, é o GNOME também. Só que a gente viu aí nos últimos lançamentos que, sabe, o Ubuntu, que era um desktop funcional, ali teve alguns probleminhas que a gente não estava acostumado. O pessoal que acompanha o canal aqui há bastante tempo sabe o quanto eu já, vamos dizer assim, rasguei seda para o Ubuntu. Foi o meu, minha pauta principal durante muitos anos do canal. Ainda é do blog também. É um sistema pelo qual eu sou muito grato por ter conhecido. Definitivamente mudou a minha vida. Mas, velho, tem problemas ali no meio. E eu fiquei, fiquei feliz em saber que, ao menos, eles não estão enterrando o desktop por completo, graças a essa notícia que vocês vão ver agora. Se você acessar o blog, você também consegue ler com a gente na íntegra. Do que se trata? Foi simplesmente um anúncio de emprego. E tem muita coisa interessante que dá para tirar daqui, na real. Eu acabei de publicar isso aqui alguns minutos atrás, uma meia hora, 40 minutos atrás, como vocês podem ver aqui. A Canonical publicou, tá? Tem um anúncio aqui, eu vou abrir para vocês verem como é que é o anúncio exatamente. Olha só. Tá. Uma vaga para o cargo de Ubuntu Desktop Software Engineer, que pode ser localizado em qualquer lugar. Você não precisa necessariamente estar no Reino Unido, alguma coisa assim. Eles disseram que o trabalho é remoto, você trabalha de casa se quiser. Mas... o posto me chamou a atenção, porque é justamente para trabalhar com o ramo desktop do Ubuntu. Né? Não é para trabalhar com OpenStack, não é para trabalhar com Internet das Coisas, é para trabalhar com desktop. Para você voltar a investir nesse tipo de coisa, só tem duas explicações. Ou alguém que estava lá saiu, eles têm que repor, ou eles realmente estão querendo dar uma melhorada nesse aspecto, porque...
vocês bem sabem, né? Se você pegar, vamos pensar que estamos em 2018. Quem é Linux das antigas, grita eu aí no chat. Mas antigas, tipo 2010 para trás. Entendeu? Uhum. Nessa época aí, só se pensava em Ubuntu quando você pensava em facilidade para usar Linux no desktop. Você pode falar o que quiser, tinha outras distros, mas o Ubuntu era a referência. Hoje em dia você tem Deepin, você tem Manjaro, o próprio Fedora está muito simples, especialmente a versão GNOME, hoje com a GNOME Software cheia dos esquemas para instalar driver e repositório de terceiro, umas caramba assim. E o Ubuntu meio que foi ficando para trás, porque teve projetos que deu errado, foi dando murro em ponta de faca com o Ubuntu Phone, foi dando umas paradas assim. E eu acho que tá mais do que na hora deles acordarem pra vida e fazerem o Ubuntu novamente uma ferramenta mais digna do que ele tá atualmente. Eu falo isso com um certo pesar, porque como eu disse antes, eu sou um grande fã do Ubuntu. O próprio Linux Mint, que eu utilizo tanto também, é um fruto do Ubuntu e tantas outras distros que eu prefiro utilizar. O próprio Debian, eu passei a me interessar mais dele justamente por ter conhecido pelo Ubuntu. O Ubuntu é a porta de entrada para muita gente. E a porta de entrada precisa ser boa e funcional. E o que eu vejo hoje quando eu acesso o Ubuntu lá é vários probleminhas técnicos e umas gambiarra para fazer rodar algumas coisas. E é ruim, cara, é ruim. Mas, além de ter essa nova baga aberta que mostra que eles querem melhorar nesse tipo de coisa, me chamou atenção, na verdade, os pré-requisitos. Muitas vezes a gente não tem noção do quanto é trabalhoso criar uma distro e esse aqui é um cargo só. Eu acho que o Renato, a gente estava discutindo até quando essa notícia saiu, ele falou, pô, não é qualquer um para topar esse trabalho, né, Renato? Você tinha falado algo do tipo. Sim. Às vezes a gente minimiza o que é toda uma distribuição, que é todo o trabalho. Não é só uma ISO que tu vai lá e baixa, né? Tem todo um trabalho que tu nem faz ideia, só olha lá no plano do Fedora, lá como eles querem mudar. Cara, é muito complexo aquilo lá. É a nível de empresa, empresa grande, sabe? Plano de desenvolvimento e tudo mais. Uhum. E eles dão para você gratuitamente o bagulho. Isso talvez seja o mais incrível. Mas olha só, vamos fazer uma breve análise aqui sobre alguns itens que eles colocaram nessa exigência. Você tá querendo trabalhar com Linux? Quer desenvolver o Ubuntu? Quer ganhar aí milhões de dólares? Quer dizer, não sei quanto paga, mas você pode se candidatar ali, né? Responsabilidades do cargo, tá? Eles falaram aqui bastante a respeito de, como é que eu posso dizer, se tem um bom relacionamento com as pessoas, essa parte está sendo levada muito em consideração ultimamente. E aqui as principais responsabilidades do cargo. O candidato que se propor a trabalhar nesse cargo vai ter que arcar com algumas funções, são elas. Acompanhar e fazer manutenção de alguns componentes centrais do Ubuntu Desktop, como alguns que já foram mencionados no texto anteriormente, que seriam aqui Network Manager, Bluetooth, Pulse Audio, GNOME Shell, aplicações do GNOME, esse tipo de coisa. Isso envolve debugar problemas complexos de qualquer tipo de pacote do Ubuntu e qualquer tipo de pacote que a Canonical suporte. Além de trabalhar diretamente com as equipes de desenvolvimento upstream, eu nunca consegui traduzir upstream para português, então usei upstream aí, que significa você se reportar às pessoas que realmente desenvolvem a aplicação, é um conceito do open source. No caso aqui seria o time de desenvolvimento do GNOME especificamente, que a Canonical pega o GNOME desse time principal e, vamos dizer, ajusta ele para o Ubuntu. Então você tem que se reportar upstream, o pessoal que desenvolve ele efetivamente. Tem também que garantir que os trabalhos sejam feitos com performance e qualidade. É meio genérico, mas acho que todo emprego meio que pede isso hoje em dia. Saber trabalhar com pacotes Snap, ferramentas que envolvam os pacotes Snap e a integração deles com o Ubuntu Desktop. Trabalhar com outros times da Canonical para entregar... Isso aqui é interessante, ó. A gente falou do Fedora. Trabalhar com outros times da Canonical para entregar as funções acordadas pelo desenvolvimento e ajudar a levar essas funções para o Ubuntu Desktop em cada lançamento, a cada 6 meses dentro do cronograma. Eu não gosto muito da ideia de 6 em 6 meses. É legal ter um novo lançamento, tipo, ah, vamos ver o que tem de novo aqui, assim. Mas eu acho que se fosse de 1 em 1 ano já seria de bom tamanho. Mas coisas que a Canonical faz, né? E também, quando necessário, trabalhar respondendo assuntos e problemas envolvendo usuários finais e usuários comerciais da empresa. Aqui vem uma parte interessante que habilidades requeridas e experiência. O meu Firefox está bugando o meu texto aqui, não sei porquê, ó, tá um puta espação aqui. Como toda vaga de emprego tem um pré-requisito,
essa daqui não seria diferente. Então, primeiro item indispensável, segundo eles. A pessoa que se candidatar precisa ter uma paixão clara pelo futuro do Ubuntu. Tem que demonstrar que contribuiu com algum projeto open source, claramente, tipo, foi decisivo, criou um projeto, participou ativamente. É preferível que também tenha uma boa experiência em C e C++, preferencialmente utilizado em algum projeto open source. Ter conhecimento em tecnologias que formam o Ubuntu Desktop atualmente, como o GNOME, o Dbus, o Xorg e o Wayland, entre outras coisas. Estar a par de ferramentas de desenvolvimento que sejam open source e das metodologias que o Ubuntu usa para desenvolver o sistema, tipo Git, o Launchpad, onde hospeda os PPAs lá, o empacotamento em Deb, o APT, o DPKG, o Deb Helper, entre outras coisas. Ter boa, ou melhor, eles colocaram excellent, então eu coloquei aqui também. Ter lógica excelente, capacidade de resolver problemas e habilidade de analisar bugs. Ter inglês fluente, especialmente inglês técnico. Está confortável com a comunicação online e colaboração através de listas de e-mails, IRC e Wiki. Habilidade de ser produtivo em um projeto globalmente distribuído, sendo disciplinado em relação à motivação, acordos de entregas e prazos. E além desses itens, eles também têm aqueles itens lá que, bom, se você tiver isso, melhor para você. Experiência com a comunidade GNOME. Já ser um desenvolvedor de Debian ou Ubuntu, já trabalhar com esses sistemas de alguma forma, nem que seja você desenvolve um aplicativo para o Ubuntu ou para Debian, já ajuda um pouco. E estar desperto para as metodologias e ferramentas de desenvolvimento ágeis, ou seja, tá ligado nas coisas que acontecem no momento, né? A gente já conversou com diversas pessoas aqui no canal, entrevistando e tudo mais, pessoas que queriam trabalhar com alguma distro. Ah, por onde que eu vou, o que que eu estudo, o que que eu tenho que fazer. E uma das lições que eu vejo aí, que vale a pena tomar, é que você precisa se envolver com algum projeto open source. As empresas cada vez mais dão atenção aí para as pessoas que trabalham com algo efetivamente. Tipo, você pode estar formado na faculdade e tal, mas o que que você contribuiu? Tem 1 milhão de projetos open source que você pode ir lá e colaborar, se você é designer às vezes. Vai ter sempre algum projeto que você pode ajudar a trabalhar. Você mostra serviço e depois você é reconhecido por isso aí. O que vocês pensam a respeito dessa descrição de cargo da Canonical aí, galera? Deixa por último. Eu. Fala aí, Bruno. Eu gostaria de saber o salário desse cara aí. Ah, esse daí é 1.500 e vale refeição. E uma coxinha. Não, pelo conhecimento que eu tenho de conhecer alguns engenheiros de lá. Eles ganham em torno tipo de $5,000, algo assim. Interessante. Ou mais, né? Dependendo do que faça, claro, ali. É, especialistas de TI, engenheiros, costumam ter um bom salário em empresas relativamente grandes. A Canonical não é gigantesca, mas é uma grande empresa, sem dúvida. O que você acha aí, Bruno? Vai se candidatar? É, uma boa. Olha, sinceramente eu gostaria, né? Mas eu não sou usuário muito Ubuntu, eu sou mais Xubuntu, então. Ah, XFCE. Tá valendo, é a mesma coisa. É, isso que eu ia falar, tá valendo. É o Ubuntu do mesmo jeito. Mas então eu entendo assim, né? É, eu acho que é uma coisa boa você exigir bastante de uma pessoa assim, por quê? Porque o sistema ele tem que ser bom. Porque é aquela história, vamos supor que você vai num restaurante por indicação de outras pessoas que falaram bem de um lugar, do local. Só que lá você não tem aquele atendimento que as pessoas falaram. O que você vai dizer? Ah, isso aqui não presta. Então, eu acho que, tipo assim, a empresa tem que mesmo focar no desenvolvimento do desktop, por quê? Porque é a primeira entrada de muitos usuários. Uhum. Como o próprio Jonathan falou, muita gente conheceu através do desktop. Então, se não tiver um desktop bacana, elas não vão querer, por exemplo, usar o Ubuntu Phone ou qualquer outra coisa que a Canonical invista no Ubuntu. E também um ponto que eu achei muito interessante é o segundo, né? Que é garantir que os trabalhos sejam feitos com performance e qualidade. Que é aquela história, hoje as pessoas elas não têm muita paciência para esperar as coisas. Yep, então, verdade. É verdade. Quanto mais rápido você conseguir fazer alguma coisa, meu amigo, melhor para você. Um segundo já é muita coisa. Então eu acho que, tipo assim, nessa questão da performance é uma das principais qualidades que eles devem focar. E, de fato, eu concordo com vocês quando vocês estavam conversando, você e o Ricardo, que, de fato, é bastante coisa, mas
vamos dizer assim, vai tomar a frente de um belo de um sistema operacional. Sim, sim. E atenção que isso aí não seria, tipo, como é que eu posso dizer? Não é para você ser líder do projeto, é para você ser mais um engenheiro, né? Essas funções, elas são divididas, certamente, entre outras pessoas que têm um cargo semelhante. Exato. Enfim, mas mesmo assim, é um cargo de responsa, vamos dizer. Né? Sim, sim. É, eu realmente não sei quanto paga, sinceramente, mas eu tinha essa referência aí, mas já é de alguns anos. Talvez tenha subido, provavelmente, né? Ricardo, o que você ia comentar? Então, eu acho muito bom esse tipo de... Como é que eu vou dizer? De investimento da Canonical, né? Isso prova, que nem você falou, que ela não está largando mão do Ubuntu Desktop. E eu acho que isso vem complementar o que eu falei numa live retrasada. Eu acho que a Canonical está dando um movimento muito inteligente em, por exemplo... que teve aquela, como é que fala, aquela declaração do Mark falando que isso seria bom para Canonical e tal, e eu acho que isso tem um dedo dele falando de, vamos colocar aqui o desktop como atrativo, e isso vai atrair bastante gente. Um dos que podem gostar dessa, eu vou colocar assim um termo bem, bem raso, né, mas essa otimização, essa melhora do desktop, por exemplo, a Valve, né, a Valve que é uma parceira indireta aí do Ubuntu, né, que ela recomenda para acessar jogos e afins. Então eu acho que é uma boa, que nem você falou, o Ubuntu é a primeira porta de entrada para muita gente. Um caso muito clássico é o Jason lá da Forbes. Muita gente começa a usar pelo Ubuntu, que nem o Bruno aí falou. Se você vai no lugar e tem uma bagunça, mesmo que a comida, vamos supor, seja boa, você fica com o pé atrás. Então, eu acho muito legal essa coisa da Canonical começar a olhar de novo o Ubuntu Desktop para, vamos dizer assim, melhorar o produto dela, né? Porque ela não pode simplesmente, vamos focar em internet das coisas e servidores e esquecer o público doméstico, né? Então, eu acho que... E também alguns desktops corporativos já vêm com o próprio Google, com o próprio Ubuntu. Então, eu acho que esse foco seria muito interessante. Tomara que ela faça, por exemplo, uma parceria com a NVIDIA, né? O pessoal já sabe, minha bronca com a NVIDIA, para, sei lá, fazer um Ubuntu que seja compatível com essa bodega de placas em notebook, sei lá, faça um gerenciamento mais decente, sei lá. Eu acho muito legal esse movimento da Canonical. Ainda anotem, ela vai dar muito o que falar nos próximos 5 anos. Ó, mais uma previsão, hein, gente? Coloca aí. Esperamos que sim, né? Esperamos que eles recuperem aí o rumo do negócio aí, o Ubuntu volte a ser uma das referências aí de que se tem no desktop. Concorrência bem-vinda, né? Não é à toa que com essas distros que vieram aí, que melhoraram, que se tornaram mais user-friendly, se tornaram mais amigáveis... Hoje em dia você tem muito mais opções, né? Você gosta de Arch, tem o Manjaro, você gosta de Fedora, o Fedora tá mais fácil do que nunca. Você gosta gostei do Ubuntu, mas não me adaptei muito ali. Aí parece um Mint como uma solução, o Deepin daqui a pouco, pro cara que gosta mais do lado Debian, lá da força. E na verdade, com as interfaces KDE e GNOME acrescentando funções, praticamente qualquer distro ficou bem mais acessível com as lojas de aplicativos, um negócio assim. Coisa que alguns anos atrás, tipo uns 8 anos atrás, 2010, por exemplo, lembro claramente dessa época, não era tão fácil. Você olhava para esse horizonte e você via meio que o Ubuntu, assim. Mas bacana. Verdade. Demais. Se você quiser saber mais a respeito dessa vaga de emprego aí e quiser saber outras informações a respeito das matérias que a gente comentou, dê uma olhada lá no artigo do game da Valve, o novo. Veja lá o blog, www.diolinux.com.br. Eu vou largar aí no chat, galera, um link lá para o nosso Twitter, onde você pode comprar o ingresso para Campus Party, o nosso patrocinador do Diolinux Friday Show de hoje. Acessem lá, bora lá, gente. E vocês ganham 50 de desconto, beleza? Tem algumas outras empresas que nos ajudam a realizar esse show, vocês podem acessar aí na descrição. As ofertas especiais, Diolinux Ofertas, é uma nova URL para você visitar, diolinux.ofertou.com, com um monte de cupons de desconto e ofertas de lojas nacionais, lojas americanas, Submarino, Shoptime, etc. Tá? Confira lá que tem várias. Gearbest sempre nos apoiando também.
Amazon, e você pode acessar, é claro, a Juice Store, www.juicestore.com.br. Vocês podem acessar também o nosso canal na Twitch. Tomei um strike bonito essa semana na Twitch. Foi lindo de ver, gente, ao vivo. Lindo de ver ao vivo. Mas o canal voltou. E a gente vai para lá depois que a live acabar aqui, beleza? Então vocês podem acessar aí twitch.tv/diolinux. Vai lá jogar com a gente, bater um papo a respeito de Linux. Agora a gente entra na parte final aqui da live, que é onde a gente pega as perguntas bacanas que vocês deixam aí no chat. Beleza? O pessoal aí pode já ir procurando algumas para escolher. Façam boas perguntas aí que a gente vai responder ao vivo aí. Vamos lá, vamos catar algumas boas aqui. Aproveitei e fiz o jabá lá da minha estreia também. Vamos ver o que tem aqui. O Jair Alencar perguntou: o Fedora vai mudar de foco? Cara, a chance disso acontecer é muito baixa, porque eles já têm esse foco, entre aspas, já faz 15 anos, né? Pra mudar assim não é tão fácil. Tem que mudar toda a liderança do projeto, tem que mudar de repente quem tá na frente da Red Hat. Projetos abertos assim, às vezes são complicados, que não basta você ser o líder do projeto, tem que convencer todo o resto. E se eles não gostarem, eles fazem um fork. Aí mesmo o Mark sendo ali o dono do Ubuntu, ele não consegue mudar as coisas assim tão facilmente. Isso é verdade. É verdade. Ele bem que tentou, né, levar tipo o Unity ali e tal, por quanto tempo deu, e depois teve que... Cara, deu pra ver assim, quando ele fala ainda sobre o assunto, dá pra ver que ele sente uma dor no peito, assim. Sente, isso é verdade. É tipo assim, teve que abdicar de um projeto filho teu. Que ele tava querendo levar ele tava querendo levar a Canonical pra um rumo bem Apple, tipo, oferecendo um ponto pra TV, também percebi isso. Pra relógio, pra celular e desktop, umas coisas assim. E não sei se vocês lembram, quem é mais novo no Linux talvez não saiba, mas lá por 2010, 2011, 2012, o Ubuntu tinha um sistema de armazenamento em nuvem, que era o Ubuntu One, muito massa. Nossa, verdade. Muito massa que tinha. Tinha também o Rhythmbox, se eu não me engano, ele tinha integrado com ele a possibilidade de você comprar música. Tinha aplicativo à venda na Ubuntu Store, que é a loja de aplicativos. Tava indo para esse caminho, assim. Nossa, verdade. E aí ele não conseguiu fazer o negócio ficar super lucrativo, né? Parceria com a Amazon, tudo isso veio por causa disso, para tentar viabilizar esse projeto. Mas no fim das contas, para abrir o capital da empresa, ele teve que ir pro lado onde dava mais lucro, que é o lugar onde a gente, que é o usuário final, menos vê, que é a infraestrutura de TI. É. Exatamente. Ah, falando em infra, Gil, tem uma pergunta aqui do Matheus Arantes. Eu acho que eu me sinto confortável para falar isso. Ele falou: quero me aprofundar em rede. Estou me formando em engenharia da computação. Meu Deus, você toma bastante Rivotril, hein, cara? E quero agora seguir para redes. Toma Gardenal. Cara que trampa com redes. toda vez que eu conheci um administrador de redes, o cara era meio nervoso. Sério, mano. Por que será, né, Gil? Ou era meio envergado, assim, tipo, tinha uma tremidinha, sabe? Muito café, às vezes. Não sei, cara. Aí ele falou. Ele perguntou: qual distro você me recomenda para estudar e me preparar para a certificação como LPI? Bom, distro qualquer uma, mas você quer especificamente como você vai trabalhar com redes, e provavelmente você vai trabalhar com servidores, né? Uma coisa quase fundida uma com a outra. Eu costumo recomendar algumas distros, né? Então se prepara para usar terminal, né? Redes com Linux, tá? É terminal. Então agora estamos falando de usuário comum, tá bom, gente? É pro. É pro, um pouquinho mais pro. Ubuntu Server, né? Você pode colocar uma interface bem levinha, né? Debian, certo? CentOS. Tem o... acho que é Zabbix, não é? CentOS também é para servidor. Tem o próprio Fedora. Deixa eu ver o que mais. O que eu lembro agora de cabeça é isso. Tá? Você pode tentar se guiar pelo que cai nas provas LPI, geralmente. Tipo, também. Que LPI é meio Linux, assim. Mas você vai para a empresa, você vai encontrar geralmente ou Debian, ou Ubuntu, ou CentOS e Red Hat, com certeza, ou SUSE.
SUS, verdade, estava esquecendo do SUS. O Fedora é uma aproximação interessante para o Red Hat, sem dúvida. Mas, por exemplo, você vai usar o DNF hoje em dia para instalar pacotes no Fedora, geralmente. No Red Hat você ia usar o YUM. É tipo... Na verdade, o Red Hat já está usando... É. Já tá usando o DNF no 8 beta. Ah, no 8 é o já novo. Vai vir o DNF. É, o CentOS, o 7, acho que é a versão atual que tem lá. O 7 tá no i1 ainda. Tá com o i1 ainda. O CentOS é bem restrito nesse tipo de coisa aí. Mas se você for ver, se você entender os conceitos, eu diria que você consegue lidar com qualquer um. O que muda de uma distro para outra em trabalho de rede é onde tá o arquivo de configuração de alguma coisa, de repente. Então, vale a pena estudar. Então, coloca numa máquina virtual, nem que seja, e ó, esmiuça, meu filho. Ou pega uma maquininha um pouco mais que você não vai usar, tal, instala e começa a fuçar. Também. Mas um conselho de quem trampa um pouquinho na área e tal, e já quis tacar fogo em servidores Windows, são essas daí, velho. O pessoal sabe aí os casos que eu conto, velho. Deixa eu ver se tem mais alguma coisinha. Eu quero mandar. Opa, robotizou. Nosso robô. Robotizou. Ei, Bruno, tá horrível a sua voz. Tá robotizando tudo, Bruno. Tá, para de baixar os torrents aí. É, tá baixando muita coisa. Queria aqui, cadê? Eu perdi agora o comentário, que droga, rolou muita coisa. Eu queria mandar um abraço tá bom, aí pessoal, pro se ajudando. Queria mandar um abraço aí pro César, que mandou um Hey Gil, você é o melhor cara, só uso Linux por sua causa, man. Valeu, César. Tamo junto, brother. É... O Leandro comentou o seguinte: no site da Canonical ainda há uma imagem de um smartphone com Ubuntu Edge. Será que eles só estão esperando uma oportunidade empresarial para voltar com um projeto de convergência Unity? Cara, se tiver um Elon Musk querendo investir grana, volta, cara. Eu não sei lá o que pode acontecer. Mas o Ubuntu Touch tá meio... Tá na semi-vida ali. Tem gente que continua trabalhando ainda e algumas pessoas interessadas a botar em smartphone. Vamos ver o que rola aí no futuro, né? Deixa eu ver aqui mais aqui. Eu vou falar uma dúvida aqui. Não, só comentar algo que o Gui Santos falou aqui, que tudo roda no computador dele, menos o Google Chrome. Só tem pra falar pra ele uma coisa, se você não tem da sua RAM, infelizmente o Google Chrome ele é muito pesado. E ainda mais se você usa muitas abas nele. É verdade. Quanto mais abas você utiliza nele, mais memória RAM ele consome. Então fica de olho nisso. Às vezes você tá usando muita aba no Google Chrome. Falou aí o R2D2. É. Ó, José Roberto Silva. Ele tava com uma... Silva. Nossa, lembrei o mundo da lua, não sei porquê, velho. Ele falou que tem um Dell, ó, pronto, chegou os Dell que eu precisava. 1545 e falou que veio com Vista, que tá com 3GB de RAM, eu acho que é isso, e 500 de HD. Depois preciso ver qual que é o processador. Deve estar falando se Ubuntu ou Xubuntu para o PC dele lá. Pega o Mint Mate ou Ubuntu Mate. Eu acho que... Xubuntu, se você quiser usar XFCE, ou o Mint XFCE, ou Manjaro, XFCE, Fedora XFCE, Manjaro XFCE. É, a interface XFCE. A distro então, você escolhe. Mas... O R2D2 não tá dando. O R2D2 é o LXDE. Tá muito travado a sua voz aí, Bruno. Tá mesmo. É, mas seria isso, ou o Mate ou o XFCE aí pra... Aí você escolhe qual disso você tá mais acostumado a trabalhar. É isso aí, show de bola. Um abraço aí pro Jailson Nogueira Galdino também, diz que eu tô aqui presente, valeu pelo like aí também. O Vitor Arnaut, é isso? Também diz que acompanha aqui o canal, muito obrigado. Deixa eu descer aqui um pouco mais, que eu vi várias perguntas interessantes. Iron Maiden, é nóis, Rui Jorge... Bacana aqui, deixa eu ver se tem mais alguma pergunta. André aqui, ó. Mais um de. O Sérgio de Portugal, nosso grande amigo, que tá sempre nas lives na Twitch lá. Geralmente os novos kernel vêm com novos drivers, sempre com possibilidade de compatibilidade com novo hardware. Exatamente. Tirando NVIDIA. Não, inclusive NVIDIA. Inclusive ela. Novos sempre melhora um pouquinho, apesar de andar um pouco mais lento do que AMD e Intel nesse caso aí. Galera, a gente vai ficando por aqui. Muito obrigado pela participação. Todinho, rapidinho, só um minutinho para responder o André Paiva. Calma, já te dou espaço. Deixa eu só dar as vezes finais. A
gente vai ficando por aqui, galera. Mas quem quiser acompanhar e bater papo e tirar dúvidas, etc., a gente continua na Twitch, tá vendo aí embaixo? twitch.tv/diolinux, siga o nosso canal lá. E aí agora a última pergunta aí do Ricardo, fala aí. É, vamos ver se eu consigo ser rápido. É, primeiro, umas 8h15, vai ter uma estreia lá do meu vídeo sobre o fim da internet, toda essa polêmica. Se puderem, cheguem lá rapidão. E o André Paiva perguntou, alguma dica para quem já é formado em SI, Sistema da Informação? E só tem curso de Debian da Udemy. Eu não sei como é que é o curso da Uni. Vai entrar na área de redes. Cara, tenta fazer tecnólogo em redes de computador, que não deixa de ser uma faculdade também. Foi o que eu fiz. Tenta procurar faculdades que tenham parcerias com a Cisco, a Furukawa, Microsoft e afins, que você vai ter pelo menos professores de alto gabarito. Se não tiver isso daí, tenta ver na própria Udemy se tem alguma coisa com o conteúdo de tecnólogo em rede de computador. Tá bom? Acho que eu consegui ser sucinto. Boa, boa. Um abraço aí pro Nilson Linux. Disse para mandar um alô pro José Moura de Santa Inês do Maranhão. Então, um alô aí pro José. É, Suri Mukeba. Gil, também dá um olá pra África. Você só falou lá do cara de Portugal. Pô, o pessoal da África que acompanha a gente, de Angola e tudo mais. Não sei de onde você é, verdade, mas um abraço. É, o Fausto perguntou se existe alguma distro para gravação em estúdio, Ubuntu Studio, dá uma olhada nessa aí, KX Studio, verdade, também é uma boa para vocês conferirem. E a respeito aí da dica que o Ricardo deu, concordo com ele, mas caso você não esteja podendo, de repente, fazer um curso fora de casa ou algo assim, uma das coisas que mais vai te trazer conhecimento é colocar em prática. Monte servidores à torto e direito de todos os tipos, configure, crie cenários. Máquina virtual tá aí para isso, se você não tiver hardware sobrando. E Matt Fish. Verdade. Matt Fish aí, que não pode ficar parado. A gente vai lá para Twitch, mesmo. Tem um intervalinho aí de uns 5 minutos para eu tomar uma água, dar uma esticada nas pernas. E a gente já começa lá. E no banheiro, fazer o pit stop. E até lá. Pit stop. Valeu, Ricardo. Valeu, Renato, galera. Valeu, nóis. Bruno. Falou. Valeu. Até lá.